A gente começa falando de um caso muito sério, porque geralmente a gente abre aqui o Primeiro Impacto com as notícias policiais, né? Mas a gente começa falando de uma guerra contra a dengue, contra a chikungunya, contra o mosquito Aedes aegypti, transmissor dessas doenças. E principalmente com o carnaval chegando, o fluxo de pessoas aumenta nas cidades. E para evitar que haja também um aumento no número de contaminados por dengue ou chikungunya, a Secretaria de Saúde de São José do Rio Preto está adotando algumas medidas preventivas. Nós vamos falar disso a partir de agora. A Larissa Cruz está trazendo todas as informações. Larissa, bom dia. Quais são as ações que a vigilância epidemiológica está realizando aqui na cidade? Porque os casos estão aí, né? Infelizmente, o risco principalmente de aumento no número de casos dessas doenças que podem matar, né? E quais são essas ações importantes para a nossa sociedade? Oi, Sandro. Olha, realmente, o que você disse faz todo sentido. É uma guerra e assim como as guerras e nos nossos casos policiais que a gente traz aqui, né, para o pessoal de casa, a dengue também pode aí resultar em morte. Por isso é tão importante que a gente fale sobre isso e também é importante ações como essa da Secretaria de Saúde em parceria com a Vigilância Sanitária de São José do Rio Preto. E o que acontece? Estão intensificando as ações de combate ao mosquito em locais onde vai ter grande fluxo de pessoas neste período de carnaval, para evitar aí o contágio e também para minimizar o problema, que é um problemão, né, aqui em São José do Rio Preto. Mas para contar tudo certinho, para a gente explicar como está sendo feito esse trabalho, eu estou com o biólogo da Vigilância Ambiental aqui de São José do Rio Preto, o Luiz Feboli, que vai explicar para a gente quais locais estão acontecendo, né, essas nebulizações, vistorias. Bom dia para você. Bom dia. São várias frentes, né, durante toda essa semana, às vésperas do carnaval. Então, foram feitas a nebulização, o bloqueio e o controle de criadores, né, aquela retirada dos criadores, as vistorias, hotéis, aeroporto, rodoviária, no recinto de exposição, onde vai ter um grande evento de carnaval, né, e até em alguns outros locais da cidade onde teriam os blocos. Como que está sendo feito o trabalho? A gente sabe que o inseticida, ele mata a larva, mas não mata o mosquito. Então, como que é a dinâmica do trabalho de vocês? Isso. Esse inseticida, né, a gente usa dois modelos, né? Um é essa focal, que é esse inseticida que realmente fica impregnado, onde o mosquito vai sentar ali e vai morrer. A nebulização, que mata o mosquito voando, que é para fazer o bloqueio realmente nesses lugares, para não ter agora esse mosquito não picar e uma pessoa que de repente está transitando pela cidade, ou até um munícipe que está saindo da cidade, não espalhar esses vírus novos. E também a retirada das larvas, que isso é o mais importante, que deve ser feito periodicamente. E esse trabalho também vai se estender posteriormente aí para as escolas, casas que estão ali fechadas, residências? Sim, esse trabalho, principalmente o do BRI, né, que é esse veneno que fica impregnado, a gente está fazendo aí, a Secretaria está fazendo em imóveis abandonados e nas escolas durante todo esse período até o final do verão. É sempre bom reforçar, eu acho que o pessoal de casa sabe muito bem, né? Mas tem que fazer ali a lição, olhar o seu quintal, mas tem um dado interessante, que dentro de casa o risco também é grande, né? Aí de ter ali um foco de mosquito, da larva. Isso, nesse período de muito calor, o ciclo do mosquito, ele é de 5 dias apenas. Então o morador, ele precisa olhar a sua casa semanalmente, olhar aquele ralo, a vasilhinha de água do cachorro, do gato. O vaso de plantas são recipientes que têm água o ano todo. Então é muito importante que o próprio morador olhe a sua casa, veja se não tem essa larva lá e faça a retirada. A gente conversando anteriormente, você tinha dito que 80% dos casos estão dentro das residências, né? Não necessariamente ali no quintal. Isso, um mosquito, ele põe os seus ovos, esses recipientes, em ambiente de preferência escuro e baixo. Então, foi verificado que mais de 80% dos recipientes com larvas estão dentro do domicílio, intradomicílio. É aquele banheiro de pouco uso, um vasinho de planta esquecido e principalmente hoje o bebedouro animal é um dos principais criadores. O pessoal só troca ali, só repõe a água, mas não lava o recipiente, né? É importante lavar bem com uma bucha.
retirar bem a fêmea do mosquito, ela põe esses ovos na parede do recipiente, né? Então esses ovos podem ficar num ambiente seco por até um ano. A partir do momento em que entra em contato com a água, ele eclode. Então isso serve para a vasilha do bebedouro animal, mas também para os vasos de plantas, aquele vasinho pingadeira que fica embaixo das plantas, né? Ali é preciso lavar, não só trocar a água periodicamente. Certo, Luiz, muito obrigada pelas suas informações. Então, Sandro, como a gente sempre reforça, a Prefeitura, as secretarias estão fazendo, né, aí o seu trabalho nesses locais que vão ter realmente grande circulação de pessoas agora no carnaval, né? Os bloquinhos de carnaval, esses locais que vão ter bloquinhos, hotéis, claro, aqui no recinto de exposições, mas sempre fica, a gente sempre reforça o alerta pro pessoal fazer o dever de casa, limpar a sua casa, o seu quintal, e o bichinho ali tá sempre por ali, sempre vai estar presente, então tem que fazer a nossa parte para evitar casos, inclusive casos que resultam em morte. Com certeza, é cada um fazendo a sua parte, né? É o município fazendo a parte dele, que compete, né? O morador, né, que está aí nos assistindo em qualquer bairro. Hoje, infelizmente, o mosquito pode estar por todos os cantos, então cada um fazendo a sua parte, eliminando os criadouros, né, e estando em alerta. Bom, aqui em São José do Rio Preto, em janeiro, foram 149 casos de dengue, 115 de chikungunya, graças a Deus, sem nenhuma morte, né? É, quase 10 mil casos no ano passado. Então, é um alerta já há algum tempo que a gente fala sobre dengue. No ano passado, a gente teve 2 mortes, portanto, é doença que pode matar. Então, cuidado, cada um fazendo a sua parte. Muito obrigado, Larissa, pelas informações.